final, de que valia título, mas era só a classificação para semifinal mesmo, gente. Os dois times começaram o jogo arriscando. Felipe, goleiro do Corinthians, se arriscou tanto que acabou entregando um pênalti de bandeja pro rubro-negro. O juiz marca pênalti! Denner bateu e abriu o placar. De pé direito, gol! Mas a alegria do capitão flamenguista durou exatos 55 segundos. Tempo que o Pedrinho levou para chutar de canhota e sacudir a rede. De novo, só que do outro lado. O talento corintiano, um minuto na sequência do gol do Flamengo. Esse menino é bom de bola, esse menino tem talento. Veio por dentro, achou o espaço, pé esquerdo. O Corinthians empata. Pelo jeito, o jogo vai ser legal. Você assiste o jogo do Corinthians profissional, né? Assisto. Você acha que teve, deixou muito a dever esse jogo hoje pro profissional, né? Ah, ele bem melhor, tá bem melhor. É, e tava mesmo, Enzo. Um jogaço. A chuva, que pra paulista não é novidade nenhuma, ajudou de mãozinha. Dá só uma olhada nessa bola, nadando. Acabou confundindo o jogador do Flamengo, o Mantuan aproveitou a deixa, tabelou com o Marquinhos, que... O bandeira Miguel Caetano está anulando o gol do Corinthians. É, ia ser um golaço se fosse, né? Mas o Marquinhos estava pouca coisa adiantado e acabou impedindo. Daí pra frente, de ofensivos, os dois times começaram a jogar retrancados. Se o Corinthians era a maioria na arquibancada, no campo, o jogo foi de igual para igual. Felipe se retratou depois daquele pênalti. Ao que parece, até com a trave ele resolveu fazer parceria. O bandeira dá o sinal de positivo, dizendo que a bola não entrou. De um lado era o Felipe e a trave. Do outro era o goleiro do Flamengo, alinhado com uma zaga que não deixava nada passar. A saída do Corinthians foi apostar nas jogadas ensaiadas. Bolas paradas, altas, o time todo dentro da área. E foi numa dessas que o Thiago desviou de leve e sobrou pro Delamore. Gol do Corinthians! Invejosos dirão que o zagueiro tava ali meio perdido naquela segunda trave. A bola parada que a gente treina diariamente tinha que acontecer uma hora, sendo de raspão, sendo a queima-roupa, aconteceu. Então, Delamore, na falta de um atacante como Carlinhos, que estava suspenso, zagueirão barbudo marca também, né? Olha, a barba muitos encaram como estilo, algumas coisas assim, mas assim, eu costumo falar que na Bíblia fala sobre honra, né? Mas é mais algo voltado para isso aí, não para o estilo, para nada disso, é mais voltado para minha honra mesmo, que eu sei que Deus me honra dentro de campo. O Matheus, atacante substituto oficial do Carlinhos, até teve a chance dele, mas não foi dessa vez. O Corinthians manteve a vantagem até o finalzinho do jogo. Agora, comemorar um pouquinho hoje e a partir de amanhã estudar bastante o Juventus, porque certamente é uma equipe que vai nos trazer problemas. O nosso ataque é fora de sério e a gente usa isso muito bem. O professor dá toda a liberdade para a gente usar isso e a gente esbanja. É isso aí, ataque fora de sério, preparação fora de sério, não é fora de série não. E olha só.